Eu ando sempre a tirá-las. Eu de inverno ponho-as ali, por causa de não apanharem frio. Não é? Entre, faz favor. Sirva-se. Aqui é que vocês estão bem. Eu que vocês estão bem. Aqui é que vocês estão bem. Eu me engano, muito engraçado em outra mesa. Pois está! Pois está, mas já, esta já não vem para trás, estas vão embora. Nos deixam mandar atrás? Não. Agora tenho que ir em frente. Eu um dia vou ter um quintal assim. Da cá, também comer qualquer coisinha. Aquela senhora que era à procura de ervas, ervas. Qual era a erva aquela? Aquela, mas eu que me esqueci. Liga à torneira que está a quatro. Mas eu que não me lembro o nome. Era uma tira, um chá, mas importantíssima. Doiradinha. Erva doiradinha. E quem o que era? É uma gata. É erva doiradinha, aquela erva.